Olha o que a gente achou aqui, gente. Guaraná. Jesus, não pode... a gente não pode sair daqui sem experimentar. Pega mesmo, não. Comprei. Já tá de olho na comida. Eu tô com fome. Essa sim. Hora. O boi, filha! Faz carinho. É ruim, vai. Tá no cartão. Ai, senhor, o que ele comprou? Olha o tamanho. Vem, Manu, vem, dá a mão, vamos ali. Vamos ali, filha. Falei errado, gente. A Lampião e Maria Bonita. Como eu errei isso? Eu falei Lampião e o filho. Idiota, cara. Então, é minha tia. É minha mãe. E esse aqui é quem? Eu, né? Minha avó. Ó, Maria Bonita. Vó. Dá tchau, vó. E minha mãe. Ai, Renata! O que, irmão? E Marco Aurélio e Carol tá por aí. Não sei. Legal. Olha aqui.
Bota aí pra ver. Bota aí, delegado. Bota o dedo. Vai lá, vai lá. Manu, já escolheu seu papá? Já? Escolheu seu papá? Qual que você quer? Hã? Vamos escolher aqui. Você quer um cabrito, uma buchada ou um sarapatel? Hã? Sarapatel? Bom, gente, agora a gente vai almoçar aqui no restaurante nordestino. E... Debuchada de bode. Ó. Nossa comida tá chegando. Baião de dois. Vai vir o restante ainda. Aí, isso é a rua branca. Tirar foto. Olha lá, tirando a Bruna com o homem. Bruna não, a garotinha aí. Amém. Gente, agora encheu muito aqui. Muito cheio. Vim aqui não comprar doce? Não tem como. Todo mundo comendo. Eu comprei isso aqui. Isso é caldo de cana com leite de coco. É uns palitinhos. Vou mostrar. Gostoso. Pra quem gosta de doce, gostei de caldo de cana. Come! Come! Eu sei que ele tá gostando, mas não pagou minha rima. Ai, meu Deus, ai, meu Deus.
lembrar o meu primo nesse momento presente. Porque também olho ele olhando, eu fico contente. Muito obrigado por ver aqui ajudando a gente. E a gente vai encerrando o vlog por aqui. A gente está perdido no estacionamento. Não achando o carro. Sempre. E é isso. Segue o seu vlog e termina o vlog. É isso, gente. Curta aí o canal, se inscreva. E é nóis.